Segura no blá, segura. Solta ele não. Solta não. Solta ele não, no blá. Quero pegar tudo de frente. Não solte não. Não solte não que eu te peguei, bebezinho. Eu fiz foi te pegar. Tá nublado, porra. Feliz ano novo, galera. Não solta não. Ó, ó o dedo dele sendo sangue, ó. Ó. Tá filmou, Wesley? Tá filmado, meu filho. Agora tu me filma. Agora tu me filma. Feliz ano novo, menino. Aqui é o nublado, ó, na parada. Agora pega.